Bom dia, pessoal. Billy Neto, Mundo Paralelo aí, fazendo um videozinho para vocês aí. Eu cheguei aqui agora nesse cantinho aqui para estacionar aqui para me fazer meu bifão acebolado. Minha esposa preferida tá aí. A senhora tá doente? Não. Não, mas com esse sol todo você disse que tá com frio. Pressão baixa ou falta de cachaça? Vai lá tomar conta das suas coisas. Mas é falta de caixa? Aí, galera, eu dei uma voltinha rapidinha aqui, ó, como eu sempre faço, e já juntei esse monte de lixo aí, ó. Aí, ó, mangueira, resto de tampa de marmita, até um treco de cola aqui, silicone, sei lá o que que é isso, Tec Bond. Até isso tá jogado aqui, ó. Não sei da onde veio isso não, mas... E agora eu vou... A trempe aí eu vou usar ela para queimar essa lixaiada aqui, ó. Tem uma mangueira aqui, ó, mangueira preta aí, ó, CBE. Você tá doido. O povo não ajuda. O povo não ajuda. E daqui a pouco eu vou fazer meu bife acebolado. Um abacaxizinho aí, tereré ali. E o fogãozinho tá lá, ó, lá, ó. O gareirinho já tá ali atrás da árvore para não pegar muita ventania. Se ventar, não pega muito vento. Então é isso aí. Daqui a pouco eu faço um vídeo para vocês mostrando o... Ah não, vou ver se eu ponho fogo aqui e já mostro para vocês aí. Aí, preparando aí, ó. Só que lembrando a vocês que essa noite choveu aqui. Então não tenho madeira seca. Mas eu vou pegar os gravetinhos miudinhos aqui e ver se dá fogo. Aí, pessoal, eu tô aqui procurando uns gravetos aqui nessa região aqui que o sol já bateu mais. E achei uma coisa aqui que eu até, de vez em quando, eu tenho curiosidade de mostrar. Curiosidade de mostrar, não, curiosidade para saber. Então mostrar aqui, ó. Vocês estão vendo aqui essa tilápia. Ela dá mais ou menos 1 quilo, um pouco mais de 1 quilo essa tilápia. E tem uma peculiaridade que eu acho, eu queria até ver com a Adriana Martins, bióloga. O urubu vem às vezes mexer nesses peixes, ó, e esse peixe tá bem podre já. Mas se vocês observarem, o urubu só come o olho dela. Do outro lado deve estar sem olho também. Olha lá, ó. Tá sem olho também, ó. Tá vendo? Eu já observei isso aqui várias vezes, em vários peixes mortos aqui, que o urubu não come essa parte aqui da carne dela. Ela fica aí até apodrecer toda. E eu nunca vi os urubus comendo a parte do corpo dela. Mas toda vez que acho uma tilápia morta, que ela chega até a margem do rio, que ela morre lá no meio do rio e a maré vem trazendo ela aqui para a margem do rio, eu sempre observo que o urubu só come o olho dela. Uma coisa interessante, eu não vejo eles comerem o resto, eles só comem o olho dela e o resto fica aqui apodrecendo. Para outros bichos, certamente come, né? Outros bichos aí, né? Que são da mata aqui, da região aqui, vêm e comem. Então assim, Adriana Martins, procura informar e me conta o porquê disso aí. Aí, ó. Eu tô aqui catando uns gravetos para colocar ali na fogueirinha que eu tô fazendo. E achei isso aqui e resolvi mostrar para vocês, quem souber, né? Só a Adriana não, quem souber sobre pássaros, sobre aves, né? Ou quem tiver curiosidade de consultar aí no Google e depois escrever, mandar aí para mim, escrever aí nas... Comentar aí a respeito disso aqui, ó, do urubu comer o peixe.
Às vezes vocês acham alguma coisa falando a respeito disso aí. Se quiser comentar, é até bom para mim aprender um pouquinho também, beleza? Vamos voltar para a fogueira. Eu tô querendo fazer um foguinho aqui, tá difícil porque tá tudo molhado e já tem uma nuvem aí, ó. Uma nuvem aí bruta que tá querendo cair água, cê tá doido. É, galera, o bagulho aqui tá ficando louco, hein? Eu acho que vai cair água mesmo. Eu vou até providenciar minha barraca aqui. E vamos ver o que vai acontecer daqui a pouco. Aí, turma. Arrumei um topo colocando umas folhas. As folhas que estão por cima estão mais secas um pouco. E aí um pouquinho do fogo vai pegando aí. Aí, ó, toda folhinha que você coloca que tá mais ou menos seca, porque tá seca não tá, porque essa noite choveu muito aqui. E agora eu acho que o fogo desembola. Peguei até uns carvão aqui, ó, que tava jogado ali. Carvão de churrasqueira. Aí, ó. O pessoal largou jogado ali, eu coloquei aqui. Vamos ver se agora o fogo flui. Agora eu acho que vai embora, agora não vai ter problema não. Beleza? Tamo aí. E daqui a pouco organizar a barraca. Já passei um fio aqui, ó. E qualquer coisa eu boto meu plástico aqui e faço uma barraca, porque tá querendo chover. Tá querendo chover. Aí as nuvens como é que tá, ó, carregada. E essa noite choveu bastante. Vamos ver como é que vai ser para daqui a pouco. Aí agora o fogo pegou legal. Pelo menos no lixo. Que eu coloquei o lixo por baixo, pessoal, para queimar. Aí tá queimando é o lixo que eu catei, ó. A madeira tá molhada. Um pouco os gravetos mais finos vai queimar. Mas igual essa madeira grossa aqui, ó, essa aqui capaz que nem fogo pega, porque tá muito molhado. Eu coloquei aí porque enquanto vai queimando o lixo, às vezes ele seca um pouco. Mas de qualquer forma o objetivo é queimar o lixo. O objetivo é queimar o lixo. Então tá aí, o lixo queimando até a chuva vir, se vier a chuva aqui, que geralmente vem. Aí, ó, ontem choveu bastante, as nuvens estão só crescendo aqui em cima. E nós vamos aí. Vamos ver aí até onde vai. Vamos ver aí até onde vai aí, se vai dar tempo do fogo ali pegar. E vamos. Aí já chegou outro plástico aqui, ó, outro lixo aqui, ó, aí, ó. O povo, galera, o povo não tem jeito não, você tá doido aí, ó. O camarada traz a cerveja em vez de botar o saco no lixo dele lá para levar embora para a cidade, não, eles trazem e jogam dentro da água. Aí, ó. E como o vento tá soprando para esse lado aqui, tá vindo de lá para cá, às vezes sai lixo lá da margem de lá e vem rodando até chegar aqui. Aí, já tô vendo até outro lixo ali embaixo da árvore, ali já chegou uma canequinha lá, eu vou pegar ela para botar no lixo também. Esse lixo aqui, ó, se vocês verem, juntou muito lixo aqui, mas isso aqui é orgânico, é da natureza, é folha, galhos pequenos e tal, que o vento sopra para cá. Aqui é normal, isso aqui. Agora eu falo é a questão dos plásticos e etc, aquilo que tá ali, por exemplo. Pessoal, já teve umas pessoas que me perguntaram por que eu paro a desintegra família dessa forma para deixar ela flutuando. Aí vocês podem observar que eu joguei a âncora aqui na frente, a corda ali, e ela fica flutuando. Por quê?
Esses barcos de fibra, principalmente um pequeno igual esse meu, se eu parar ele aqui, ó, na margem aqui na areia, a água fica esfregando ele aqui, ó, esfregando ele no cascalho, né? No cascalho, onde for pedra mais rochoso, não for cascalho, for mais rochoso, o casco, para quem não sabe, é a embarcação toda. Isso aqui a gente dá o nome de casco para essa parte aqui da embarcação toda aí, ó. Podia que falar um casco de uma lancha. É isso aí, sem um motor não fala uma lancha, fala eu tenho um casco de uma lancha. Com o motor você já fala eu tenho uma lancha, que aí tá completo. Então quando tá sem um motor a gente chama essa área toda aqui de casco, tá? Então quando fica esfregando na pedra, no cascalho, pode vir a furar o casco, porque o casco aqui é de fibra, de vidro. Há pouco tempo atrás eu tive que reformar, que ele furou e estava entrando água. Aí eu levei para um companheiro aí, ele me ajudou lá e nós fizemos esse trabalho nela lá de fibrar ela toda por baixo, principalmente na quilha. A quilha é a parte do fundo, a parte central do fundo da embarcação chama quilha, para quem não sabe. A parte da frente aqui de qualquer embarcação é chamada de proa. A parte de trás é chamado de popa. Não é polpa não, viu gente? É popa. P-O-P-A, tá? Então é isso aí. Para quem não conhece, ter mais esse conhecimento aí, beleza? A fogueira progrediu. Aí ó, a fogueira queimou do jeito que eu queria, queimou o lixo todo. Queimou o lixo todo aí. Os gravetos já queimaram todos. Aí ó, o objetivo meu era o que? Queimar o lixo. Queimou do jeito que eu queria. Agora essa madeira aqui não vai ser fácil de queimar porque está muito molhado. Aqui pessoal, eu ia picar minha carne ali mais cedo. Essa faca estava cega. Cega, que a gente usa o termo sem corte. A faca sem corte. E eu amolei ela nessa pedra aqui, ó. Quando eu tô com a minha caixa de ferramenta, eu amolo ela com a lima. Com a lima. Aí como a lima não veio, eu amolei ela nessa pedra aqui, que é uma pedra de arenito. É uma pedra de arenito, se eu não tiver muito equivocado. Até quem pode dar essa dica se isso aqui realmente é um arenito, o Luiz Cláudio Machado. O Luiz Cláudio Machado entende pra caramba de mineração, de pedras ornamentais principalmente. Ele tem um conhecimento muito amplo e ele conhece muito bem essa parte aqui da região de Sacramento aqui. Ele já tirou muita pedra por aqui. Luiz Cláudio Machado, se você puder comentar aí, ó, que pedra é essa? É um arenito, né? Uma formação de quartzito aqui, ó. Aqui ela já tá mais dura, ó. Aqui, ó, aqui ela já tá uma pedra um pouco mais dura. Se eu não me engano, é uma formação começando a formar o quartzito, que é uma pedra mais dura. Ou formar ou tá desmanchando. Eu não sei qual que é a linha, se ela forma ou se ela estraga. Se era quartzito e vira arenito, ou se é arenito e vira quartzito, eu não sei. Então essa pedra aqui, pessoal, de arenito, é uma pedra muito boa para molar. E como minha lima não veio, eu amolei aqui nessa face da pedra aqui, ó, que é uma face mais plana, mais lisa, ó. Eu amolei aqui, beleza? Pra que eu amolei aqui? Para daqui a pouco eu fazer o bifão
bifão acebolado. Minha esposa preferida, que tá com frio, tá ali deitada ali, tirando um quichulo. Tá tirando um quichulo ali, ó. Não tá bebendo hoje, aí ela tá meio sem graça, tá meio borocochô, porque tá sem cachaça. Então é isso aí. Estamos aqui na matinha. Eu já organizei tudo, como eu mostrei para vocês aí. Passei um fio aqui, aqueles ali já estavam, aqueles de lá mais embaixo já estavam. Eu passei só esse aqui, que aí eu vou pôr meu plástico aqui. Se começar a chover, eu ponho ele em cima do fio. Põe ele em cima do fio, para cá e para lá. E a gente fica aqui, já coloquei até as cadeiras embaixo aqui, qualquer coisa já facilita. E o bujãozinho tá ali para me fazer um bifão agora. Aí pessoal, eu já preparei o bifão aí, ó, contra filé. Gente, olha o modelo desse contra filé, olha a gordura. Eu compro carne aqui num local aqui na Rifaina que é só carne boa. E não vai ter jeito não, aquela nuvem ali não vai, ela vai despencar, não vai ter jeito não. Eu dormi aqui, gente, pouco para trás, para esse rumo aqui assim, ó, para trás da mata aqui. É o condomínio onde eu passei a noite. E choveu aqui praticamente a noite toda. Choveu a noite toda aqui. Eu dormi na casa do Marelo. E lembrando a vocês que quem for a Rifaina, vá até o quiosque do Marelo. Quiosque do Marelo é o último quiosque da orla. Você pega a orla, a rua da beira do rio, você vai até no final dela, que o último bar é o Bar do Marelo. É um bar muito bacana, gente, próximo da água. Você pode sentar no deck dele assim, tomar banho no rio, voltar pro deck tranquilo. É um lugar bem confortável, comida boa, cerveja gelada. Eu sempre aconselho. Foi a Rifaina, Bar do Marelo. Beleza, galera? Então é isso aí. Vamos. Eu já preparei o meu bife ali. Minha esposa preferida está preparando um tomate aqui para mim colocar dentro do pão. Aí, ó. Prepara o pão, ó. 30 centavos de azeite de oliva. Ei, mulher, tá ruim de ruela, hein? Jogando o azeite fora da coisa. Olha aí, gente, jogando o azeite na caixa, você tá doido. Vai ser ruim de pontaria. Então é o seguinte, aquele azeite ali, às vezes vocês vão me cornetar aí. Vocês vão me cornetar porque eu botei numa garrafinha. Isso aqui era garrafa de água. Era garrafa de água. É porque eu compro azeite, pessoal. Eu compro azeite de 5 litros. Um galão de 5 litros de azeite. Eu compro 5 litros de azeite, aí eu venho e coloco naquela garrafinha, porque para trazer na minha tralha aqui, né? Eu trago só um pouquinho de azeite. Um pouquinho sim, né? Eu sempre encho aquela garrafinha ali. E trago o azeite ali. Eu compro um azeite de 5 litros em casa. Para não comprar aquelas garrafinhas miudinhas que sai um pouco mais caro, né? Aí eu compro o azeite de 5 litros. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Um salve para todo mundo aí. E fechar o vídeo aqui. Eu acho que eu já falei tudo que eu tinha de falar aqui hoje. O videozinho aí com algumas informações para algumas pessoas vai ser interessante. Para outras não, mas tudo bem. E a gente faz no intuito de todo mundo aprender um pouquinho. Por isso que eu sempre coloco aí... falando de alguma coisa, igual eu falei, por exemplo, do barquinho hoje, falei do peixe morto ali, e etc. E é isso aí. Se chover, eu vou fazer um videozinho rápido para colocar no rio,
Oi? Coloquei fogo ainda não. Se fizer... Aí, minha esposa preferida perguntando se eu coloquei fogo lá no bifão, mas não coloquei ainda não, gente. Isso aqui eu monto ele ali primeiro, ó. Monto ele aqui primeiro, depois que eu coloco o fogo, ó. Eu preparo ele todo primeiro, depois é que eu coloco o fogo. E detalhe, gente, bife, falar uma coisa pra vocês, é 2 tombos. Você deixa ele desse lado até ele ficar dourado de um lado, que a gente fala selado, né? E depois você só faz uma virada nele pro outro lado, selou do outro lado, pronto. Você não pode ficar, vira pra lá, vira pra cá, vira pra lá, vira pra cá, porque isso faz a carne endurecer, tá bom? Então, e de preferência aqui, porque eu tô fazendo vídeo e tudo, aí não dá, é por isso que eu deixo o fogo apagado para depois colocar o fogo. Mas o de preferência, se a chapa tiver quente, é que é bom de você colocar esse tipo de carne, porque ele vai selar e vai ficar bem suculento dentro, tá bom? Então é isso aí, fechar o vídeo aí com o Billy Neto Mundo Paralelo, minha esposa preferida aqui. E aí, só alegria? Só alegria, só com medo que a chuva que tá vindo aqui. Não, a chuva vai vir, vai fazer muito barulho no nosso plástico, mas vai estar tudo tranquilo. Tá bom? Beleza? Então é isso aí, galera. Vamos nós aí. Valeu. Fechar aí na Desinterra a família pra vocês nessa paisagem meio sinistra dessa nuvem ali, ó. Você tá doido? Essa nuvem aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Essa que eu tô com medo. Mas vamos lá, e o pior é que o vento tá soprando para esse lado, pessoal. Então a chance de ela vir é grande, mas enquanto não vem, vamos curtindo aqui. Valeu, até mais. Billy Neto Mundo Paralelo lá no YouTube. Entra lá, Billy Neto com 2 L, com 2 T's.